Mais uma vez, não deu para filmar o voo 2788 da Bolinha da LF Colônia de Salvador, controle Salvador 1208, nem na Farra da 24, porque a porcaria da internet está fora do ar. Então, vamos embora para algum lugar que coloque o ponto pelo voo 2788, aqui e agora. Já! Trabalhamos na base 2788.
A Zulu 788 está no solo, pousou às 13 horas e 30, 30 minutos. A Zulu 788. Azul 788 livrou a pista de pouso às 13 horas e 32 minutos. E até daqui a pouco com a Azul 789. Transponder, o azul 2 vai entrar.
Isso, deixa comigo. Não esquece você não. Thank you.
tá fazendo uma largada boa. Já terminei. Já. Deixa comigo. Chama 2545, 2005 na sua casa.
Malditamente está fora do ar. Mais uma vez. Fora do ar, essa porcaria. Não tem internet, não tem sinal. Essa porcaria, mais uma vez, não deu sinal. Até o próximo voo das Unidas Aéreas. Tchau.